Olá pessoal, hoje nós estamos aqui no restaurante do Diego e da Carol, aqui em São Francisco Xavier, onde eles estão fazendo uma iniciativa durante essa quarentena de distribuir marmitex, uma base de 100 marmitex para as pessoas que estão sem poder trabalhar. Bom dia, Diego, posso entrar? Bom dia. Você que é o Chico Abelha? Eu sou o Chico Abelha, você não me conhece, eu também não te conheço. Prazer. Prazer, igualmente. E eu estou aqui hoje, né? Para registrar uma iniciativa de vocês, que é de fazer marmita para distribuir para o povo, né? Como é que começou essa ideia, Diego? Cara, começou porque a gente estava parado, né? Essa história do. Restaurante, quarentena não combina, né? Exatamente. Então a gente estava parado. Uma coisa falou, pô, estamos lá com a cozinha parada, tem fogão industrial, tem cozinheiro, tem panela, tem tudo, tá parado, sabe? A Carol me falou, a Carol não tá aqui hoje, né? Não. Tá cuidando do filho? Isso. Então, ela me falou que a ideia meio que começou, porque você estava com estoque aí, não sabia o que fazer, que era perecível, né? É, tinha isso também, tem, sabe? Querendo ou não, o restaurante fica parado, uma máquina que de repente trava, então você tem É coisas que que nem um tem motor, legumes. né? Tem que funcionar de vez em Pois é, quando. e você tem os legumes lá que vão estragar, por mais que você leve para casa, às vezes é muita coisa, sabe? Estava ouvindo muito falar de gente também que perdeu o emprego, não está recebendo, que trabalha por diária. Sim. Quer dizer, muita gente precisando do um prato de comida faz diferença, Aqui né? a informalidade é muito grande, né? Então, o pessoal trabalha por diária, aí não está trabalhando, não recebe. E aí fica numa situação um pouco Complicado, é. complicada. Bom, então vamos lá. Se trouxerem comida aí, a gente cozinha. Então, mas aí que tá. A Carol falou que vocês têm uma parceria com o Bruno, né? E também estão abertos para doações. Isso. Porque acabou com o estoque de vocês, as pessoas começaram a doar e vocês continuaram fazendo. Exatamente. E aí, se as pessoas quiserem fazer doação, vocês aceitam? Como é que é? Tem alguma conta? Ou tem quem vir entregar aqui? Como é que é? Funciona? De preferência vir entregar aqui A já a mercadoria, mercadoria, né? É, a melhor, gente né? prefere. É. Seria o ideal. Arroz, feijão. Às vezes tem gente que liga no açougue lá do Paulinho e fala, ô Paulinho, separa tantos quilos de não sei o que lá, E manda entregar para aí eu vocês. pego, essas coisas. Ô Diego, vocês são da onde? Vocês são de São Paulo? Nós somos. Olha lá, Aí tá chegando as coisas. chegando a mercadoria, Aí. né? Olha lá. Bom dia, São Tudo Paulo. bom, Chico? Tudo bom? Isso aí é Graças a Deus. doação do povo? Bom dia. Doação, doação. Que bacana. Aí a gente faz o carreto, né? Parece que a gente combinou, né? Então. Tudo bem? Tudo bom? Tudo Bom dia. certinho, tudo Legal, ótimo. pode receber aí, pode receber. Olha que legal, que temos aqui? Franguinho. Que beleza, muito obrigado, cara. Muito Né? obrigado. Já tem frango para amanhã. Tá Ótimo. bom. Bom, eu estou fazendo esse serviço de carreto, nem todo mundo pode trazer até aqui, né? Claro. Então, quem pode, eu deixei meu telefone lá. Pode deixar o seu telefone aqui também? Posso, posso. Aí a Tá. pessoa às vezes tem lá uma banana, Beleza. um abacate, alguma coisa que quer doar, mas às vezes ela não consegue vir aqui no centro, né? Então. Ô Paulo, eu queria saber uma coisa. Como é que está sendo feita a entrega, né? Porque parece que pela subprefeitura fizeram um cadastro, alguma coisa, como que é? Então, eu não estou sabendo desses Ah, não é com detalhes. você então a entrega. Então, o que eu estou fazendo é mais aqui. Eu estou É atendendo eles aqui recepção. em recepção. Entrego aqui para eles e para o Bruno também, dependendo do tipo de entrega, né? Tá Uma coisa bem certo. informal do meu caso, né? Seria mais para ajudar mesmo. É, mas te ocupa também, né? Isso vai sentir útil, é Ah, bom, né? sim, exatamente. Dá uma aquecidinha no coração. É verdade, é isso aí, legal. Né? É bacana. Eu vou perguntar pro Diego como é que eles estão fazendo com a coisa da entrega, então. Tá bom, fica à Porque tem que vontade. ter né, uma logística aí, né? Sim, eu acho que tem sim. Deve Pelo que eu ter. entendi, tem sim. Vamos lá perguntar. Obrigado, viu, Paulo? Tudo Você quer falar mais alguma coisa com ele? Não, Não. não, não, Tá da tudo minha certo. parte tá tudo certo. Depois Beleza. eu converso com ele. Legal. Tudo de bom, viu? Valeu. Ô Diego, eu queria saber, eu entender essa logística. Como é que vocês fazem para entregar? Diz que é 90 marmitas por dia? Uma média de 90 marmitas por dia. Como é que vocês fazem? Tem alguém que ajuda vocês? Ah, tem o pessoal, nosso pessoal mesmo aqui no restaurante, que vem. O nosso, você fala, é os clientes? Não. Não, os nossos Os funcionários. funcionários. É. E eles distribuem no bairro deles, é isso? Não, a gente faz a retirada toda feita aqui. Ou Sim. pelos motoboys, tem o Messias, que é um dos motoboys aqui da cidade, que faz entrega.
Aí ele já tem a rota dele, que ele leva tantas marmitas e já vai entregando para ele, o pessoal Sim. que é mais de longe. Entendi. O resto do povo vem buscar, ou vem um da comunidade, vem e pega para 10 e já leva. Já sabe? Leva, né? É. Tem algum cadastro, alguma coisa, pessoal? Não sabe, não? Tem um cadastro, a gente segue uma lista meio rigorosa, assim, para não... É, não bagunçar, pra atingir quem de fato tá precisando, claro, sabe? Não claro. Ficar no oba-oba aí. Aham, tá então, certo. Esse cadastro quem cuida é a Carol. Aham, é a sua esposa. É, e faz junto com o pessoal da UPA, da assistência social e tal. Aí pega, de fato, as famílias que estão precisando, quantos são em cada família. Se tem criança que está matriculada na Mercedes Rachid, aí tem que pegar, a da criança pega lá na Mercedes. Pega lá na escola. Pra gente também não ficar distribuindo aqui, uma que poderia estar pegando de lá, entendeu? Não ficar. É, porque aí já tem de lá, né? É. E aí a ideia, quem quiser, passa aqui no restaurante, de preferência de quinta-feira, que é quando a Carol com certeza está aqui, que ela que faz esse cadastro. A Carol que está aqui, tá certo. É. Mas na parte da manhã, né? Na parte da manhã. Que é que vocês estão trabalhando aqui. Exatamente, a partir de umas 9 horas da manhã. Você tá fazendo a comida ainda, não? Sim. Você não embalou ainda na marmitex? Não, ainda não. Estamos aqui fazendo. Eu posso ficar para ver você embalar aqui, só para pegar a cena? Vai demorar um pouco, cara. É. Atrasou um pouquinho. Meio que na hora, assim. Aham. Tá bom, não. Se der, eu fico aí, senão... Mas, o Diego, qual que é a sua expectativa agora para essa quarentena, essa pandemia aqui? O que você tem no coração e na cabeça? Olha, cara, eu espero que acabe logo. Os números não são muito animadores, muito animadores, assim. Mas vamos ver se pro mês que vem aí a gente já consegue minimamente começar a trabalhar. Uhum. Porque, não, o pessoal tem muita gente aí urrando por abrir. Tem que ver quanto vale a pena de fato já abrir, sabe? Uhum, para não ter que depois fechar de novo. Tem que né? fechar depois de novo ou abrir de uma forma que não resolve, sabe? Restaurante. É um mercado meio delicado, assim. Você tem que trabalhar cheio, você tem que trabalhar com a sua casa cheia. Uhum. Não adianta você abrir para só poder atender um quarto da sua capacidade, não vai te pagar as contas de qualquer jeito. Então... Tá certo. Bacana, Diego. Então, olha, eu dou os parabéns para vocês e tomara que a iniciativa de vocês contagie e motive outras pessoas a fazerem a mesma coisa, né? Eu imagino que até por um lado é bom, porque vocês se ocupam, se sentem úteis, né, participando, né? Ficar em casa é uma loucura, né, cara? É loucura. A gente tá acostumado A cabeça começa a pensar muita besteira, né? Pois é, então... E é isso, né? A gente tem um equipamento aqui, tem um... Vamos fazer rolar, né? Fazer funcionar. Fogão parado é triste, né? Uhum. Com certeza. Ô Diego, vocês faziam o que lá em São Paulo antes de vir pra cá? Tinha restaurante também. Ah, tinha restaurante? Daí vieram pra um lugar mais pacato, é isso? Exatamente. Tá certo. Exatamente. O sonho de consumo de muita gente, né? É, foi uma coisa que a gente começou a pensar muito em horta, pomar. A gente tava muito já preocupado com a procedência que a gente recebia no restaurante e tal. Então a gente resolveu migrar pro interior. Foi aí, o passo natural, né? Vir pra cá. Começar uma horta. Começar um pomar, começar a entender melhor de onde vem as coisas. É. E aí isso foi tomando forma até que a gente ficou por aqui mesmo, senhor de fato. Quantos anos vocês estão aqui já? Olha, entre ir e vir, uns 4 anos já. Uns 4 anos? É, uhum. Uns 4 anos. Tem 2 anos que a gente está aberto. Morando mesmo em São Francisco direto. Uhum. A gente passou 2 anos meio... São Paulo, meio aqui, uhum. metade da semana em São Paulo, metade da semana aqui. Uhum. Agora a gente estava trabalhando mais aqui, folgando em São Paulo, que não faz muito sentido. Então. É, mas é o que eu falo para a pessoa, primeiro você tem que namorar bastante o lugar que você vai morar, antes de concretizar uma compra, né? Conheça melhor o lugar, porque aí você vai ter um futuro mais tranquilo, né? Sim, porque até você entender como é que, né, a dinâmica do lugar. Da comunidade e tal. Tudo mais, que é outro... É outro rolê, né? Uhum. Tem nada a ver com São Paulo. Não, graças a Deus. Pois é. Por isso que nós estamos aqui. Pois é. Legal. Diego, eu não quero mais te atrapalhar. Vai fazendo aí. Eu vou só filmar depois da cena da... Tá. Você montando, tá bom?